Você vai ver no MG Record de hoje. Casa pega fogo com 3 crianças sozinhas dentro. A mãe das crianças é presa por abandono de incapaz em Governador Valadares. Boi cai em terraço de prédio em Timóteo e assusta os moradores. Motorista de carreta com ovos quase perde a vida após veículo tombar em rodovia. E funcionários do Hospital Santa Rosália em Teófilo Otoni passam por simulação preventiva de incêndio. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record pela TV Aberta e no facebook.com/TV Leste. MG Record.